E quem perder a vida por minha causa, achá-la-á. Pois que aproveitará o homem se ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou que dará o homem em troca da sua alma? Mateus 16, de 25 até o 26. Para Deus, o sucesso de um homem não é medido por prosperidade econômica e financeira. Para Deus, o sucesso de um homem é medido, sim, por uma alma que reflete o caráter de Cristo. Romanos 8, 29. Por uma alma que produza os frutos do Espírito. Efésios 1, 13 e 14. Precisamos dedicar a nossa vida a Deus, conhecer nosso propósito e praticar boas obras. Senão estaremos perdidos, sendo levados pelos ventos desta vida de um lado para o outro, sem nada para oferecer no dia do juízo de Deus. Pense nisso. Devocional diário do site Devocional Diário.